Olá, este é o programa Colecionismo, eu sou David Orling e hoje vamos falar a respeito de Napoleão Bonaparte. Terá outro programa também e mais adiante faremos outros especificamente sobre detalhes de batalhas de Napoleão Bonaparte. Hoje nós vamos consultar um livro muito bacana, Napoleão, Sua Vida, Suas Batalhas e Seu Império, do David Chanternay e Emmanuel Rapoport. Muito bacana, gente, cheio de detalhes, cheio de rico em iconografia. E vocês poderão vê-lo, enquanto nosso câmera Alexandre vai filmando. Vocês poderão ter ideia da grandiosidade desse homem. E vamos ver algumas peças a respeito de Napoleão Bonaparte, peças espanholas. Napoleão Bonaparte nasceu no dia 15 de agosto de 1769, na Córcega, e morreu em Santa Helena no dia 5 de maio de 1821, numa ilha que ele foi colocado como exilado. Foi um líder político e militar, e um dos homens mais importantes no final da Revolução Francesa. Adotando o nome de Napoleão I, foi o imperador da França de 18 de maio de 1804 a 6 de abril de 1814, posição que voltou a ocupar por poucos meses, em 1815, 20 de março a 22 de junho. Napoleão é conhecido por muitas coisas. Ele criou o Banco da França, o Código Napoleônico, que teve uma influência na legislação de vários países, inclusive no Brasil. Através das guerras que ele dirigiu, foi responsável por estabelecer a hegemonia francesa sobre a maior parte da Europa no século XIX. Filho de pais com ascendência da nobreza italiana, ele foi treinado como oficial da artilharia na França continental e aos 27 anos foi nomeado general. Napoleão Bonaparte ganhou destaque no âmbito da Primeira República Francesa e liderou com sucesso campanhas contra a Primeira Coligação e a Segunda Coligação, que foram países que se uniram para tentar derrotar o que a Revolução Francesa havia conquistado. Ou seja, esses países como a Inglaterra, como alguns estados da Prússia, a Rússia, queriam que a França voltasse ao absolutismo, ou seja, que tivesse um imperador, um rei monárquico com poderes absolutos como eram nos outros países. Gente, Napoleão Bonaparte, um homem muito inteligente, um grande estrategista, ele conseguiu enfrentar as grandes potências europeias da época. Com um detalhe muito importante, a França estava enfraquecida logo após a Revolução Francesa e havia uma grande miséria, um grande caos social. Um pouco antes de estourar a Revolução Francesa, o salário de um trabalhador mal dava para comprar o pão. Com a Revolução Francesa, no dia 14 de julho de 1789, os jacobinos e os girondinos, grupos políticos da época, tomaram a nação junto com forças militares e várias pessoas que eram simpatizantes dos movimentos republicanos e de uma nova ideia iluminista de três poderes, do legislativo, do executivo e do judiciário, muito influenciados por pensadores como Voltaire, Rousseau, Montesquieu. Napoleão vê isso tudo, ele é contemporâneo disso tudo, e com muita inteligência, com muita astúcia, Napoleão Bonaparte lidera tropas francesas contra as coligações, como eu disse, que queriam fazer com que a França voltasse ao antigo regime. Napoleão tinha alguns lemas. Por exemplo, Napoleão acreditava que haviam quatro tipos de pessoas no seu exército. E ele ficava extremamente preocupado. Ele dizia que havia os inteligentes com iniciativa, os inteligentes sem iniciativa, os burros com iniciativa e os burros sem iniciativa. Para os inteligentes com iniciativa, Napoleão dava os cargos de generais, de grandes comandantes. E eles que pensariam, eles que diriam o que deveria ser feito, preparariam as estratégias militares juntamente com Napoleão. Para os inteligentes sem iniciativa, ele dava cargos para comando, como capitães, etc., que
fariam, executariam com diligência todas as batalhas, todos os preparos para as batalhas que os comandantes superiores, os inteligentes com iniciativa, haviam pensado e haviam determinado. Também haviam os burros sem iniciativa. Esses Napoleão colocava como bucha de canhão, colocava na frente e mandava. Esses caras ficavam lá e iam obedecendo o que havia sido determinado para eles. Mas tinha um tipo, podemos dizer o quarto tipo, inteligentes com iniciativa, inteligentes sem iniciativa, burros sem iniciativa. E esse quarto, que eram os burros com iniciativa, Napoleão detestava, porque eles podiam botar tudo a perder. Iam tomar decisões precipitadas, iam fazer coisas que não eram para ser feitas, e Napoleão os detestava. Ele sempre os afastava das tropas. Grande líder militar, grande pensador, um homem de uma cultura fantástica, um gênio indomável. E agora nós vamos poder ver também um pouco de outras peças que retrato. A gente viu agora há pouco Napoleão junto com um oficial da Guarda Real. Essas peças são da Del Prado, são espanholas. São peças difíceis, principalmente a figura do Napoleão, de ser encontrada. E vamos ver agora Napoleão a cavalo em três momentos importantes. A primeira peça é Napoleão na campanha da Itália. Olha que peça linda, toda em chumbo, como as outras duas antes que nós vimos eles a pé. Cheio de detalhes ricos. Esta segunda peça é Napoleão na passagem dos Alpes, também em 1800. Com tropas geralmente reduzidas, Napoleão usava de toda a sua força, de toda a sua inteligência e estava sempre à frente de seus exércitos. Muitas vezes outros marechais dirigiam determinadas campanhas, mas sempre que podia ele estava nas principais batalhas. Esta última peça é Napoleão triunfante. Eram as marchas militares, os grandes desfiles, principalmente após as batalhas vencidas. Faz parte de todo o histórico de guerras da humanidade. Os vencedores entravam triunfantes em sua cidade e Napoleão em Paris, com suas roupas militares de gala e um dos seus cavalos, entra triunfante, vitorioso, fazendo com que a França fosse temida e vista como grande inimiga da Europa. Em 1815, no mês de junho, Napoleão enfrentou as grandes potências da Europa na sua grande última batalha, a Batalha de Waterloo. Ele passou seus últimos 6 anos, após a derrota em Waterloo, confinado pelos britânicos na ilha de Santa Helena. Uma autópsia concluiu que ele morreu de câncer no estômago
embora haja suspeitos de envenenamento por arsênio. Este foi o grande Napoleão Bonaparte. Gente, ficamos por aqui com este primeiro programa sobre Napoleão Bonaparte. Assista o segundo, que vai falar a respeito da Batalha de Waterloo. Tchau e até o próximo.